É, rapaz, acho que hoje não vai dar certo não. Tô tomando um remédio, mas tô de folga hoje. Meu parceiro já chegou para tirar minha folga. Sei não. Olha aí como é que tá o negócio. É, rapaz, acho que... Eu acho que hoje eu bebo uma. Devagarinho, olha os cavalos, olha os cavalos. Tá bonito o negócio por aqui, viu?